faz tempo isso. Era muito. Com licença. E eu estava à tua espera. Consideremos primeiro o que ele traz aqui. Ver o que tens. Problemas de relação. Nossa. Não te preocupes. Os buenos tempos virão. Não tenha medo de provar coisas novas. Por onde andava? Desculpe, meu marido. Estive na igreja. Precisava rezar um pouco. Tudo bem. Deixa eu te apresentar. Esse aqui é meu amigo Camilo. Nos conhecemos desde a infância. Depois do falecimento de sua mãe, ele retornou à cidade. E agora pretende ficar. Prazer em conhecê-lo, Camilo. Meus sentimentos por vossa mãe. Prazer, tudo meu. Meu amigo, você faz muita falta. É, senti muito a sua falta, meu amigo. Mas tive que me ausentar, alguns problemas, mas estou retornando. Não precisa se desculpar. Uhum. Você teve seus motivos. Meu marido, uma visita para vós, mestre. Ah, com toda licença, Camilo. Você me parece ser um homem formidável. Muito obrigado. Gentileza de vossa parte. Então, vou ter que me ausentar por algumas horas. Tenho que atender o pedido de meu pai. Fique à vontade. Vou aguardá-lo. Ana fará companhia para vós, você. Tenho certeza que será uma companhia formidável. Toma cuidado, meu marido. Vós, você aceitaria algo para beber? Não. É, estou bem assim. Então, Ana, como vai a cidade, as coisas por aqui? Estão bem, melhor agora. E seu relacionamento com o Vilela? Não está indo muito bem. Eu sinto falta de uma paixão. Podia ter acontecido. Foi loucura. Não foi loucura, mas sim despertar da chamada paixão. Isso não podia ter acontecido. Eu vou embora. Nos vemos amanhã? Encontre-me amanhã à tarde na praça. Tinha certeza que você me mudaria de ideia. Até mais ver. Até mais ver. Quero levar-te a um lugar. Onde quer me levar? Quero levar-te à cartomante que costumo visitar na rua 29. Você quer me levar em uma cartomante? Sim. Sente-se bem? Sabe que eu não creio nesse tipo de coisas. Não peço que creia. Apenas que vá comigo para ouvir os dizeres sobre o futuro. Bom. Eu não creio nessas coisas. Espero que vós me se entenda, mas não posso lhe acompanhar. Compreendo. Sendo assim, até mais ver.
acontecer. A senhora disse que bons momentos viriam, e de fato vieram. Sim, já sabia. Vi o futuro cheio de alegrias, e os melhores tempos estão por vir. Fico muito agradecida, estou muito feliz. Pode ser sempre isso que necessitas. Graças. Preciso falar-te. O que aconteceu? Esse desafoto? Recebi esse telegrama. Sei do romance de voz, não sei como nada. O que é isso? Penso que nós deveríamos parar de nos ver por algum tempo. Está certo. Vou me retirar de vossa casa. Espere. Devemos ir até a cartomante. Ela saberá o que devemos fazer. Mas sabe que eu não acredito nessas coisas. Mas dessa vez, vou acompanhar. Preferência amanhã. Combinado, até mais lindo. Até mais. A senhora já sabe quem ele é. Ele recebeu este telegrama. Gostaria de saber a sua opinião. Cede teu romance com Dona Ana. Interessante. Com sua licença, senhores. Preciso de um pouco de ar. Sim. Assim, quando eu descia. Interessante. Mas você sabe quem escreveu este telegrama? Seus afoitos, o que aconteceste? Vosso marido. Vilela, desejo que eu ceie com vocês esta noite. Estranho, eu não fui avisada sobre essa ceia. Será que ele desconfia de algo? O que a senhora tem a nos dizer? As cartas me dizem para não te preocupares com nada. Não te engasgue. A senhora nos devolveu a paz de espírito. Não te preocupes. Quanto devo? Pergunta do coração. Senhor Vilela, o senhor Camilo está à espera de vós em si. Peço para que ele entre. Vilela, boa noite. Satisfação em tê-lo aqui. Obrigado pela hospitalidade. Sente-se. Com licença. Por cima. Vamos brindar. O que iremos brindar exatamente, meu marido? Ao amor, à amizade e à fidelidade. Vamos comer. Já estou com muita fome. Claro. Traga o jantar. Sim, senhor. Gostaram? Gostaram? Gostaram do que exatamente? Do brinde? Além dele. Como assim, além dele? Do que vós não falaste? Supôs que vós não já soubesse. Onde vós não quer chegar com isso? Quero chegar ao fim. Não vou tolerar mais o impudor de vocês dentro da minha casa. Temos uma explicação para tudo isso que aconteceu. O adultério de vós me cês contra mim
Tu e meu melhor amigo. Você não pode. Tarde demais. Tá tudo acabando. Agora minha vingança está completa. Podemos partir? Vamos.